Balbino Caro e espero que gostem. E é um prazer estar aqui na presença de todos vós e espero que apreciem tanto a nossa atuação como o que a seguir vai acontecer. Muito obrigada. Foi professor do ensino secundário e é atualmente vice-presidente da Câmara Municipal da Figueira da Foz. Escreveu peças de teatro, estudos e ensaios, entre outros. Foi jornalista, fundador e diretor do jornal Linha do Oeste, fundador e coordenador da revista de estudos literais. Como romancista, obteve uma menção honrosa no prémio Alves Redol, com o romance O Tempo Adormeceu ao Sol da Tarde. Foi finalista do Prémio Leia 2013 com a obra literária As Palavras Deverão Guiar um Dia e foi também finalista do Prémio Literário Fernando da Mora. Com o romance O Cor dos Defuntos, ganhou o prémio Leia, como já referi. Em nome da Livraria Arquivo, agradeço mais uma vez ao António Tavares por estar aqui hoje. Muito obrigada. Eu não vou alongar mais, estamos aqui para ouvir o António Tavares. A todos, mais uma vez, agradeço muito. Boa tarde a todos. Muito
obrigado à Livraria Arquivo pelo convite para aqui estar hoje. Muito obrigado pela vossa presença também, aos meus amigos que aqui estão e os outros todos. E muito obrigado, naturalmente, à Inês e à Inês por este excelente momento musical. A próxima vez façam o favor de pôr a Inês no fim. Depois retiramos o protagonismo. Eu não vou conseguir exceder as vossas expectativas e se calhar todos devem estar a pensar daqui a pouco seria muito melhor se a Inês e a Inês continuassem a fazer o que começaram e este tipo se calasse. Porque é impossível, por muito que eu tente agradar, que consiga sobretudo superar a voz da belíssima voz e a belíssima técnica da Inês Ribeiro, não é? Inês é Ribeiro. Este é com todo o gosto aqui venho, naturalmente. Este coro dos defuntos que teve este prémio Leia e que me tem obrigado, de certa forma, a fazer o périplo natural que tem que se fazer quando se ganha um prémio desta dimensão. Mas é com todo o gosto que o faço e, portanto, é com todo o gosto que tenho vindo a passear o país fora, passo a expressão, sobretudo conversando com leitores e conversando com pessoas, umas que já leram o livro, outras que poderão ser eventualmente leitores, poderão vir a lê-lo. Portanto, eu nunca sei se estou a falar para pessoas que já o leram, mas certamente estarei a falar para pessoas que já o leram e para outras que poderão vir a ler se eu conseguir, para tanto, seduzi-las, não é? E digamos que esse vai ser um esforço aqui, em nome da Leia e das vendas, mas, efetivamente, o importante é que o livro possa transmitir todo o gozo, todo o prazer ao leitor, como o transmitiu a mim que o escrevi. Este Coro dos Defuntos foi um livro fisicamente difícil de escrever. E digo fisicamente porque dadas as ocupações que tenho, sobra-me muito pouco tempo. Portanto, eu queria escrever o livro, mas o tempo era muito escasso. Tive que arranjar um doloroso estratagema, que era o de me levantar às 5 da manhã, portanto, pôr o despertador para as 5 da manhã, e entre as 5 da manhã e a hora de entrar no trabalho, ter ali entre 3 e meia a 4 horas em que poderia eventualmente estar a escrever. E assim fiz durante o inverno do ano passado, quase diariamente, portanto, o despertador tocava às 5, depois vem aquela parte dolorosa em que nós temos que nos levantar, depois está frio, está muito frio, minha casa é muito frio, não tem aquecimento, eu ia para o escritório, que é um sítio pouca luz, e portanto também usufruía, digamos, do assistir ao nascer do dia, não é? Mas sempre descobri que essa hora era uma hora feliz para poder escrever. Eu cobria-me com uma manta, tapava a cabeça, quase que me embrulhava sobre o computador, e muito pouco tempo depois eu já não estava naquela divisão fria, de madrugada, com algum sono. Eu já estava numa aldeia do interior da Beira, rodeado de uma tralha de gente e metido nas cabeças dessas pessoas, a vaguear, ora pelo Lago do Cruzeiro, que aqui se fala, ora pelos queiros, como se diz, pelas pequenas ruas sinuosas dessa aldeia, ora vendo a Xixona coxas à mostra sentada à soleira da sua. Foi o acolhido. Mas não, agora acho que está na minha sequência. Eu sou aquele primeiro rolo, eu não li o livro. E apareceu dar aqui uma vista de olhos para ver se me localizava um bocadinho e localizei logo. Porque diz que a rainha foi à morte três vezes, à morte de Mango Alves. Portanto, suspeito que, mesmo de seminarista transdimensional, suspeito que seja uma aldeia localizada ali naquelas aldeias. Frequentou, visitou algumas daquelas aldeias ou algumas especificamente?
ou por ele imaginar uma aldeia de fora? Eu conheço algumas daquelas aldeias, por lá passar, nunca vivi em nenhuma daquelas aldeias, mas por lá passar conheço-os. Mas este livro tem um artifício narrativo que o Júlio salientou, que é uma expressão que ele diz ela. A toada do livro, o ritmo do livro é sempre dado por um diz ela que, ou seja, alguém contou a história ao narrador, ao autor do livro, que por sua vez a transpôs para aqui, não é? E de facto houve uma ela que me disse, ou seja, houve uma pessoa que me contou histórias destas aldeias. Alguns dos personagens que aqui estão, nomeadamente a avó, aquela mulher que eu vos falei, meio evidente, meio bruxa, não é? Foi-me contada, essa personagem foi-me transmitida por essa pessoa, né? Essa aula. Não referente a uma aldeia específica? Não, no caso, referente à aldeia onde ela tinha crescido e vivido, não é? É claro que eu depois, mas a minha aldeia do romance tem um cruzeiro, que é um largo com um cruzeiro. E a aldeia dessa pessoa não tem largo com um cruzeiro, não tem largo de todo, não é? Portanto, o que eu quero dizer é, há uma base real de onde eu parto, não é? Depois, a partir daí, há a ficção, não é? Mas, de facto, há uma base real. A maior parte das personagens são personagens que me contaram. Uma é o rato, pelos vistos existe e vive hoje nos Estados Unidos da América. E faz exatamente aquilo que eu fiz a fazer. Eu mandei, no fim do romance, desculpem lá, estava-se a desvendar isto, eu mandei para os Estados Unidos da América ser jardineiro, não é? E, de facto, ele foi para os Estados Unidos da América e era jardineiro. Mas o Manuel Rato nunca leu, de certeza, a Época de Espinosa, nem o livro das Cortesãs de Jorge Sampaio. Assim como há aqui uma Olivita, que é beata, que troca restos de hóstias, porque ela é que fazia as hóstias, restos de hóstias por santinhos, porque ela colecionava santinhos. Alguém me falou numa personagem beata que transportava a Sagrada Família, levou-se a Sagrada Família. Pronto, o resto já é ficção, não é? E esta Olívia Beata, a verdadeira Olívia morreu invencível, não é? Morreu invencida, morreu invicta, não é? A minha Olívia, a meio do romance, eu decidi que ela não ficaria invicta, antes se transformaria. E, portanto, a mulher que era tão beata e tão candidamente religiosa, depois transforma-se numa pessoa completamente diferente. Isso aí já é a ficção a funcionar. E acho que tem que ser assim. É a partir da realidade que nós depois construímos o resto. Eu costumo, só incomodando-vos um pouquinho mais, eu costumo contar esta história. Eu tenho uma vizinha que todos os dias, eu digo todos os dias porque eu não falo todos os dias, mas que eu imagino que todos os dias, por volta das 6 horas, mais ou menos 6 e meia, ela sai de casa. É uma senhora já com uma certa idade, mas ela sai emproada, muito bem maquilhada, muito bem vestida, suta com algo, o seu casaco de peles, com aquelas armações capilares, né? E ela sai de casa e o marido vem à varanda e despedem-se com um olhar, não trocam palavra, mas despedem-se com um olhar. E eu observei isto durante algum tempo, não é? E pensei, para onde é que ela vai todos os dias, a esta hora? Está aqui o Pedro, está ali outro amigo que é da Figueira da Foz. Em tempos era costume as senhoras irem ao casino a esta hora, mais ou menos a esta hora. Iam um bocadinho lá, tomavam um chá com as amigas, falavam da vida alheia e se fosse ainda, se tivessem algum dia, ainda jogavam qualquer coisinha, não é? E depois vinham para casa a tempo de fazer o jantar aos maridos, não é? Eu presumo que ainda haja senhoras assim. E presumo que uma das hipóteses, ou seja, hipótese A, ela vai ao casino jogar um bocadinho, escovilhar com as outras, e aquilo que o marido lhe diz através do olhar é: vai e não percas muito, não é? Mas às vezes tenho ideias mais perversas, E penso,
ela assim tão afina ao cabo, como nós dizemos, né? Se calhar, para jogar no UFC Stand, exatamente, se calhar ela vai para outros caminhos mais saborosos e mais prazenteiros do que os do casino. E se calhar o olhar dele o que diz é, vai e que te saiba bem. Quando eu contei esta história, estava lá uma pessoa no público que levantou o braço e disse: posso pôr a hipótese C? Pode. Vai e traz a carteira cheia de dinheiro. E disse: essa não, essa é demasiado perversa. Eu nessa não quero entrar. Mas cá está esta senhora e o mistério dos caminhos que ela percorre poderiam, de forma muito fácil, ser dar literatura e dar uma figura literária, dar um livro, um conto, uma coisa qualquer.